Biscuit, quer explicar agora o que vai sair aí? Então, aqui vai sair uma fossa. É uma fossa ecológica que a gente vai fazer aqui. Uma fossa que chama fossa de verme filtro. Essa fossa ela trabalha com um tambor que você coloca na parte de baixo. E aí esse tambor ele vai brita, pedra, uma brita mais grossa, uma brita mais fina, areia e pó de serra. Uhum. Aí embaixo desse tambor vai ter uma saída de água. E essa fossa ela é somente para o vaso sanitário também, né? E só para o vaso sanitário? Só para o vaso sanitário. Não entra outro tipo de água aí? Não, não entra outro tipo de água aqui. Uhum. Ela trabalha com esquema que a gente usa minhoca para fazer o processo dela, né? E daí em cima... A decomposição, né? A decomposição. E junto da minhoca, você coloca pó de serra também. E aí as fezes vão descer em cima do pó de serra. Uhum. Vai ser filtrada a água. E as fezes vão misturando com o pó de serra. E a minhoca, ao mesmo tempo, vai contribuindo com a natureza e absorvendo todos os nutrientes das fezes e virando húmus. Tá certo. Então esse húmus pode ser retirado? Esse húmus pode ser retirado. E normalmente pode ser utilizado, apesar das pessoas acharem meio esquisito, porque, né? Até mesmo porque o húmus das fezes humanas é um dos melhores húmus que tem, né? Como adubo, né? Parece, né? Pois assim, o pessoal tem meio nojo. Você vai tirar uma vez por ano. Uma vez por ano? É. Mas então é um sistema fechado que as minhocas não saem de lá? É um sistema fechado, a minhoca não sai. Não ela sai. Não pode sair, né? Mas você precisa dar uma olhada de vez em quando pra ver se... você tem que, de vez em quando, você tem que colocar mais pó de serra, né? Porque o pó de serra ele vai abaixando. Tá. A minhoca, de acordo que ela vai consumindo, as fezes ela também vai consumindo os nutrientes do pó de serra, né? Uhum. E aí o pó de serra ele vai abaixando, então é bom de cada 6 meses se abrir e substituir o pó de serra. Tá certo. Colocar mais pó de serra em cima. Não tira o que tem lá. Porque você vai colocar uma camada mais ou menos de 60, 70 centímetros. Uhum. Aí depois de 6 meses ele vai estar mais ou menos com 20 centímetros, 15 centímetros. Aí você completa. Aí você completa novamente. E depois de um ano você tira tudo. Aí depois de um ano você dá uma olhada, vê se tiver bastante, mas não vai ter, com certeza não vai ter. Não. E aí você, se quiser usar aquele húmus, usar uma limpeza ali, pode usar. Uhum. Ou senão você vai sempre substituindo com pó de serra, né? Bom, se tiver muito nojo, não usa na horta, usa na árvore frutífera. Usa na árvore, usa na árvore ornamental, também, né? No gramado, pode assim. Pode usar em qualquer lugar, né? Porque as fezes é o seguinte, ela depois de um tempo, ela vira adubo. Ela não tem cheiro, não tem mais nada, né? Uhum. Então ela não vai ficar o cheiro. Eu comprovo porque eu já usei isso aí. Então, o cheiro é normal. É verdade, parece terra. Depois não tem mais cheiro. Parece terra mesmo. Ô Biscuit, como é que você dimensiona uma fossa dessa, você chamou de ecológica, né? Sim. Em relação à casa. Aqui você vai fazer com uma bombona de 200 litros. Aqui a gente vai fazer com uma bomba de 200 litros que comporta para 4 ou 5 pessoas. 4 ou 5 pessoas. Pode usar ela tranquilo que não vai encher, não vai dar problema nenhum. Então, mas quem enche a fossa é a água, né? Sim. Não é as fezes. Sim. E aqui como a água vai ter uma saída... A água tem saída, então... E essa água ela sai praticamente filtrada, né? E quando você coloca esse processo de brita fina e areia, então ela não vai descer... Uhum. Fezes não vai descer nada, vai descer somente a água e a urina, né? Tá certo. Então a urina não tem problema, porque a urina não... Vai pro solo, tóxico, vai fertilizar também, né? Não agride o meio ambiente de maneira nenhuma, né? Tá certo. Então, mais ou menos o dimensionamento, é 200 litros para cada... Não, uma bomba de 200 litros para uma casa de 4, 5 pessoas dá tranquilo. Se for 10 pessoas, 400 litros? É, daí você vai ter que fazer manutenção mais vezes, frequentemente. Né? Ah, tá, entendi. Entendeu? Mas pode colocar a bomba. Pode ser a mesma de 200 litros. Não tem problema. E as camadas, então? Embaixo de tudo areia? É, embaixo de tudo vai uma pedra mais grossa, né? Ah, é o contrário, então? É. Ah, o grosso é embaixo. E aí depois, no meio, vem uma pedra mais fina e, por último, a areia. E por último, e aí, acima da areia, o pó de serra. O pó de serra. Você coloca em torno de 30 centímetros de cada camada. Cada camada. E o pó de serra você coloca mais, né?
A Bobsert praticamente se completa aí. Quase até em cima. É. E as minhocas, você já joga direto ali? As minhocas já jogam direto ali. Em cima do pó de serra. Você começa a usar o pó de serra, a fossa, já pode jogar as minhocas. E pra minhoca não fugir, Biscuit? Porque... ela não vai ter como fugir, né? Porque uma que ela não vai subir o plástico, né? Ela pra não, cima não, é, tudo não bem. Mas e pra baixo? Não tem furo? Mas ela não chega, ela não vai conseguir passar as pedras, né? Por isso que você coloca a pedra. A pedra ela não costuma andar. Ela não costuma andar. E a saída, como é que é? Você faz furinho na bombona? Aí você vai fazer um furo na bomba. Um furo ou vários um furinhos? Furo só. Um furo e vai colocar um cano. Ah, um furo e cano pra terra. Um furo e um cano. Esse cano de quantas polegadas? Esse cano você pode colocar de 3 quartos, 1 polegada, o que você tiver. Tá certo. Não recomendo colocar muito grosso também, né? Porque senão ele acaba... não é que ele não tope, né, cara? Mas o certo é se colocar de 3 quartos a 1 polegada. 3 quartos a 1 polegada. Tá certo. E o custo disso aí? É muito barato, cara. O custo é praticamente o preço da bomba, um frange e o cano, né? Uhum. Só isso. E a mão de obra, né? E a mão de obra. Que o cara tem que ter coragem, igual vocês estão cavando então, aqui, pra fazer sai isso. Sai mais barato que uma fossa negra, né? Cara? Claro, porque a fossa negra... o pessoal usa muito fossa negra, mas a fossa negra, o que acontece? Eles jogam tudo dentro dela, né? Tá certo. Aí vai daí acaba química com orgânico. E essa água que vai sair da fossa, ela já vai direto pra planta. Por causa de uma bananeira, né? Que consome bastante água. Sim, pode plantar bananeira em volta, né? Da fossa, então, né? E daí essa água já vai direto pra bananeira. E a bananeira vai consumir essa água todinha. Então, quanto fica fora da terra essa bombona? Porque por causa do calor, né? A minhoca... sim, ela vai ficar quase nada. Só vai ficar a tampa mesmo. Só a tampa que fica pra fora. Né? A gente vai fazer isso é importante. Uma proteção em volta da tampa que não enche terra, né? Proteção com alvenaria? Com alvenaria. Tá certo. E aí vai ficar só a tampa mesmo. Só a tampa, legal. Aí você tem que, nessa bomba também, você tem que colocar um suspiro nela, né? Porque senão você vai começar a criar gás e claro. O gás ele tem que ter por onde sair, né? Isso é importante. Algumas pessoas só utilizam esse gás, né? Ah, é? Mas... porque uma fossa dessa com 4, 5 pessoas, ela produz gás que dá para você usar praticamente uma hora todo dia. Você usando ela continuamente. Uma hora no fogão, por exemplo, no é fogão, isso? É. É, já é alguma coisa, é né? Já dá para cozinhar o feijão, né? Tem uma outra coisa que eu ia perguntar, Biscuit. Tem mais coisas aqui nessa casa que o pessoal tá perguntando, né? Sim. Eles querem ver depois a parede de pau-pique. Pronta, né? Depois que a gente terminar a fossa, a gente vê ou você quer olhar agora? Porque o pessoal tá perguntando, né? Eles querem ver como é que foi o barreado. Eu queria que você explicasse. Ah, legal. Vamos ver. Pode ser agora? Vamos lá. Vamos lá agora, então. Então, Biscuit, esse fim de semana vocês fizeram o barreado daquele trançado de bambu que foi feito, né? A gente fez em forma de cursos, né? Para que algumas pessoas que estejam interessadas aprendam, né? Como é que faz o barreado. Daí a gente fez a trama todinha de bambu e esse final de semana a gente barreou. E você vê, se você ver que ela já tá, começou a rachar, né? Que rachar, como você falou, é importante. A gente vai deixar ela rachando aqui por mais um mês. Uhum. Ela vai até o barro secar totalmente. Tá. Pra depois a gente vir fazer o acabamento dela, né? Agora, o pessoal pergunta muito, qualquer tipo de terra serve? Sei qualquer que você já... tipo de terra serve. Se você olhar aqui, você vai ver que tem dois tipos de terra diferentes, né? Tem um tipo de terra mais escuro, mais roxo, e um tipo de terra mais amarelado. Né? Ah, verdade, aqui tá. Então a gente tá usou os dois tipos de terra... para as pessoas verem que qualquer terra dá. A terra, se ela for mais arenosa, como eu falo, ela vai rachar menos, né? Uhum. Se ela for mais argilosa, igual a terra que a gente tem aqui... racha mais. Ela racha mais. Tá. Mas o importante também é quando fazer o pau-pique, deixar esses bambus que a gente coloca aqui, deixar ele aparecendo. Deixar o bambu aparecendo? Deixar esse Por bambu quê? Aparecendo. Porque esse barro aqui você vai perder ele, entendeu? Ah, porque ele aí, sai ó, mesmo? Ele sai mesmo. Uhum. Aí, ó, deixa eu ver. E daí quando você fizer o acabamento, aí você esconde ele, entendeu? Tá, mas você no acabamento precisa, é que esconde. Não precisa fazer a parede grossona. Uhum. Faz na distância do bambu aqui. Sei. Ah, não ultrapassa nada. Muito o bambu porque é perdido. Você ultrapassou o bambu, você vai perder o barro todinho. Aí é trabalho perdido, né?
Uma coisa que você comentou comigo, que você observou, é que se você umedece o barro e já amassa ele no dia anterior, ele tem uma aderência melhor, é isso? É, o que a gente viu aqui foi que ele deu uma aderência melhor. Você pode ver que essa parede aqui, ela ficou mais em forma de tijolo de adobe, né? Você vê, ela ficou um pouco diferente dessa aqui. Essa aqui já rachou bem mais. Você vê que é, porque essa aqui a gente mexeu o barro já no mesmo no dia. No mesmo dia já usou. A gente já barreou ela. Tá. Mas também não tem problema, entendeu? É só o aspecto, vai, né? É que... só o aspecto mesmo. Mas ela... Se você amassar um barro num dia, no outro dia você... Você utilizar ele... Ele, com certeza, ele vai ficar melhor um pouco. Tá certo. E aí, você vai esperar quanto tempo antes de rebocar essa parede? Essa parede, ela vai ficar um mês. Um mês? É. Ela precisa secar. Ela precisa secar. Porque aí ela encolhe, bem, né? É. Você vê que aqui ela já tá bem seca, né? Onde é, tá em cima bambu, do bambu tá você seco, vê que ela já vai caindo a terra aqui, ó. Aí o bambu vai aparecendo aqui. Tá. E essa aqui, ela tá, ainda tá mole ainda, entendeu? Então ela tem que... Porque se você rebocar ela assim, você vai perder o reboco. Ele vai rachar? Ele vai rachar. Então, o reboco, pra quem não sabe, eu vou botar o link agora. Que já tem um vídeo você explicando. Não vou fazer você explicar de novo, você olha os vídeos. E tem mais alguma novidade aqui, não, que você fez? É isso aí, né? Não, aqui é só isso. Vamos esperar o dia do reboco, se der certo, a gente vem filmar você. Novamente aí. Legal, Biscuit. Então vamos acompanhar a fossa agora lá. Tá bom. Agora, você, por favor, me fale as coisas importantes que você vai fazer. Tá, então, aqui, você agora, é tipo... agora a gente tá abrindo a vala, né? É. Que vai sair o cano aqui, e esse cano vai... Pra bomba lá embaixo, lá. Esse cano é de 4 polegadas? É um cano de 4 polegadas que a gente vai descer ele. Tá certo. Então, aí... por enquanto, vocês estão abrindo a vala pra colocar o cano. É. Beleza. Tá. Vamos lá. Biscuit, perguntando de novo, para ficar bem claro. Diga. Daria para enterrar essa bombona sem fazer essa vala e esse dreno? Aqui só está sendo feito isso aqui porque é aterro, então vocês querem certificar que a água vai para um caminho que vocês estão escolhendo. É, você de todo jeito você tem que fazer uma vala embaixo dela para ter escoamento de água, né? Não podia ir direto na terra? Ah, eu não acho legal, porque senão vai ficar molhando muito em volta da bomba. Tá, tem que ter uma e saída, pode né? ser que ela comece de a retorno. Baixar, né? Ah, e ela mesma vai incomodar. E não tem e saída tal. De água, né? Tá certo. Que vai chegar uma hora, a água vai parar de sair, né? Que ela vai umedecendo muito. Umedecer volta, demais e começar a dar retorno. Tá certo. Aí o bom é tirar ela. Thank you.
Biscuit, em princípio tá terminado, só falta encher de pó de serra aí. É, agora só falta pó de serra. Mas vai até a boca o pó de serra, pode ser? Pode ser. É, ele tem que ficar um espacinho, né? Uhum. Pra descer, pra... Ah, tá, mas assim, mas tipo é 10 centímetros é, da boca. 5 centímetros. Até chegar na boca, ele vai praticamente entrar na altura de cana, que na hora que cair a água já vai assentar, né? Então é bom você colocar ele. Ah, ele vai sentar, cana, é. É, vai sentar. A água vai vir e ele vai abaixar. Aí na hora que você colocar ele, é bom você dar uma acertada nele também, né? Dá uma amassada. Dá uma amassada nele. E a espessura do tipo, pode ser? Pode ser qualquer um. Pode ser. É uma maravilha, não, é pó de serra mesmo. Não, pó de serra mesmo. Pode ser, tem que ser pó mesmo. Uhum. O outro até dá também, mas ele vai demorar mais tempo. Vai demorar mais para decompor, né? Recomenda-se até, pelo que o Yuri comentou aquele dia, não trazer nem o pó, trazer aquela rapa da serra. Quando você passa ela na plaina, que sai aquelas fiapas, é melhor, porque o pó ele vai... Assenta demais. É, ele vai pilar. Ah, vai pilar. Uhum. Ah, tá. Então é um pouco mais grosso, é melhor. Um pouco mais grosso, melhor. Tá, legal. Pra não assentar tanto, pra deixar a água filtrar através, né? É, senão ele segura, mas ele retém muita umidade, né? Legal. Pode tampar. O biscuit agora colocado o pó de serra, falta a minhoca, né? É. Mas já daria, por exemplo, para jogar a minhoca e já começar a soltar o barro hoje aí? Pra usar? Já. Já? Já. E o Rogério vai trazer as minhocas, mas aí pode usar à vontade agora. Já vai estar... Tá, é, mesmo antes das minhocas já dá para usar também. É, já vai estar dando para usar e já tá, tá bom. Até mesmo porque se não tiver alimento para ela ali, ela não vai... Então seria usar primeiro e soltar a minhoca logo em seguida, né? Seria isso? É, para ter alimento para elas, pra né? Para ter alimento para elas. Uma ela, outra, né, coisa também que você pode usar aqui, se eu não for não vir para cá, for usar o sanitário, é jogar casca de verdura, jogar até capim seco, é capim grafiário mesmo, pode fazer uma forragem aqui para elas ter alimento. Então, folha. Se você não jogar fezes, dá para jogar matéria orgânica. Dá para jogar matéria orgânica. Para alimentar as minhocas, isso é importante. E água também, né? E água, porque ela depende da água, né? Legal. Mas daí as próprias matéria orgânica já vem com água, né? Casca de batata, cenoura, isso já vem com água. Uhum. Aí já pode estar usando também. Legal. Bom, então daqui um tempo eu vou voltar aqui para entrevistar o dono da casa. Para ver se está funcionando, né, a fossa ecológica, né? Vamos, a gente está fazendo um teste aí, né, um experimento, né? Tá, daqui um, dois meses acho que já dá para saber, acredito, né? Acredito que sim. Legal, beleza. Obrigado, gente.